Bota banqueiro convidem com voi? Assina mes. Televidente un cordial saludo. Bom venire a outra edição de VVRP ta informa. Onde nós está aqui, nós está na ABC Besbedrei. Passamos a nossa bem papia um rato riba transporte público de Corsão. Nós está conversando com o ministro de VVRP, o Sr. Charles Cooper, que está bem dando a sua opinião com e tamira o sector de transporte público. A mim tamira o sector de transporte público com hope challenge para melhorar. Que me anita un camina cupa años caba mi que me di promé con mi tiempo como ministro promé via fe tempo di diputado ma sha hopi mandatario a purba nasi algo den ya me reorganizar transporte público in anno a logra anto esei mi tampoco que me den e rex di mandatario mi tampoco no a logra di reorganizzare il trasporto pubblico in maniera e documento non tava da bisa. Ta tin visi documento, ta tin documento di bene da me, ta tin altro documento non. Yen documento ta tin ma sho piende si hobby cose del trasporto pubblico, però realmente mi si cu e cos pa vo reorganize nun no a logra. Anto a mi ta sta bisa tin via e cosa non che pe cosa che da sine qui pa e pa no drecha, non mi si sine qui. Antonio, non ti comprendo la visione. Antonio, mi puoi spiegare la visione che, in ogni caso, il nostro governo, il gabinetto di Pisa, sta per il trasporto pubblico. Non sta di opinione che, se il diritto al trasporto pubblico è fatto da West Point, per il pueblo, di un sistema di lane dienst, un sistema di corrente ora. Lo bohanya mucho más tanto gente para si uso de transporte público. Que me el pensamiento que tenga ahora aquí con hey, si mi cosa, no me chico mi pan, porque es cosa no está no está verdad. Pues una vez que bote un buen sistema de transporte público organizar, gente también laga auto na casa. Nada si calculo de un portmoney, ¿entiende? Si me tengo que comprar auto, derecho auto, me tengo que comprar auto second hand, después cada tanto tiempo está en la garaje, entonces cada bueno saca por cuenta. Que se você paga um transporte público, bota safe mais ou menos. Porta, bota perder um dia 5 minutos mais comparado com se você tem um auto, mas é aceitável. Também, você tem que ir na direção de risa e volume. Então, quando você tem esse volume, você tem um sistema de transporte público bom organizar. Então, quando você organizar, ma bisa ma perde turpeleia den e parte aqui di reorganizzazione di trasporto pubblico. Ta pensa ora che mi te vai cambie sin nium pelea. Ma bisa coi prometo election, mi te bisa tambe work mi te mandatario di esa aqui mi te bisa tende tur permit cu binia den. Un momento dato mi te un cambie e leisi e per ora un permit binia den e nota bai mas pa e siguiente ribalista di espera. E ta bai pa ABC Bus Drive. ABC Bus Drive é um que nós também rondou de dia, nós também boa om, tem a parte de combinação de bus grande com bus chiquito. Então, está crescendo pouco a pouco. Segundo, é permitido bem, tem automaticamente, que vem, não tem nenhum permite de nenhum renda, de nenhum chauffeur de bus, tanto que está correto. Então, 65 anos, é permitido que bem, tem. Ou, se Deus tomar em seu reino, é um em seu reino, é permitido bem, tem. Tem duas maneiras, é permitido bem, tem. Non si calcola che permette di portare entre 10 e 10 pico per l'anno e ora è 10 pico per ABC Bus Drive. Secondo che vanno a montagna, lo chiamiamo Starface Construction, permette di portare l'anno, che ora è 90 e permette di più. Qui vanno a ABC Bus Drive, cresce con la quantità di permette di bus. Allora non si organizza ora è non ti rientrare ora per organizzare la combinazione di bus chiusi con bus grandi. Con, per esempio, immaginiamo che ora che ti dura, se vuoi salire, fai un'altra banda. Vai West Point, ti durava 2 ore e picco. Ti durava, so, e con voi non ti corre cada ora. E con voi ti corre cada 2 ore, cada 2 ore e meno. E così non può essere un paese, un cittadino di un paese, così mai. Che meni chico per ti un bai assi, per ti un bai bini ore che con voi ta core llega te na barber, ante ore po pognabo ore e un uaf mas con voi ta core llega barber, ando fuori di barber ore e per ti un bus chiquito, a ora den ore se son cu ABC Bus Drive, cu a haia un je permit nan e ore e ta core barber, West Point, barber,
barber, la conosco questa cracchi, così ne potete differente cammino, potete fare il barber, potete fare sotto. Sotto. Così ne, beam back. Che meni, ora, potete andare con e bus grandi, tabin con bulk, di gente che tiene un differente cammino, di bus che tiene un bene, un differente cammino. Però na ora, che mi andate tra, na ora, che mi andate un match con ora e bus llega, con le 2 ore tali tengo llega, già, vamo a dire, in 2 minuti, e bus di sotto tengo sali, e poi per 3 minuti e sono di West Point tengo sali, così ne è differente bus che tengo sali. E se è forma di organizzare, non so come vorrei una banda bow, però proprio qui ho messo un vorbello da Santa Maria, proprio qui ho messo un vorbello da Santa Rosa, direzione in montagna, così ne potrei poco a poco riorganizzare il trasporto pubblico rondò di ABC Bus Drive Drive. E su un di bus chiquito, non sono tre amici con noi, abbiamo questo dia che non permette di andare, un di forma non permette di andare, una mesa entregue off nan a fallece off na es edad 65 años e tres manera nan ei e permite que bien tabai pa ABC bus drive así ni poco a poco puedo organizar entonces ahora que puedo un bon o cos bonisa e cuando se llama el bolo de transporte público tabira más grande cosa gente tabai confiero transporte público que me gente tabai si más uso transporte público entonces tu rende ta gana e nan no tabai. Antonio, ma dice ma pidi nan. Che le banda non ti viene problema, mi dice ma io un pelea come san, assi posan coi banda, però non stroba mi di assi, non scosa che banda pa pueblo, non ni non scosta, pueblo su cos pa pueblo e nan sta bai ore. Non sto llegando in maniera pacifico nan lo che è meta come nostra te desia e comunità ta meta desia. Sicuro, se sei ta global un via mas Madonna è vision, però e con ABC Bus Drive tengo organizzato un mese ABC Bus Drive tengo questa qui e visto qui un duco nos departamento nan concerni nos ti un work group un duco nan ora te bai work out che me nan te bai work te con coi tengo bai work in cada in otro pa ora e momento e llega pa nos dal e passo e anto ora i signa di je portano sto que e parte di Barbary come example assi un rato va con te bai ando así es poco a poco, pero seguro que sabes también un mío transporte público. Entonces aquí te bata también, imaginabo si vos por más tanto en el transporte público, vos va fila en también, vos va congestionamiento dentro interbo transporte público. Sorry, interbo carretera, no, sorry. Y luego mira también ahora con la turbia el problema de fila forma un costo de infraestructura. È un costo di organizzare il trasporto pubblico, ma il mio, ancora è in montagna, è fila forming. Un messaggio di ministro per lo che è la via di trasporto pubblico? Bon, a me lo dice, un messaggio che abbia qui di banda abri per cambio. Molto tempo, non sta che da pegare in tempo, pensa in tempo, lo chiamiamo il tempo di coach ball, è tempo a passa. Un paese a sviluppare, tur paese a sviluppare, corso non ti queda atrás, ni corso non ti queda che desarrollare altro fai altro non. Tur paese ti passa e ruta qui per arrivare a un momento dato un miglior trasporto pubblico. Qual sei ta? Un trasporto pubblico fai safe, rapido, potete arrivare a buon destino e potete arrivare di una forma barata, mas barata possibile. E sei te ingrediente non, anto basare in sei, se non sturti in sei in mente, anto ora non smesti non smesti in mente, puta ami, e cosa mi sta ami, non mi sci con mi pan, non mi sci con mi parte di mi bolo, anto ora e non sono arrivato in cammina. E sei te mensaje con mi ting, abri bo mes, pa cambio, anto ora e cambio, nota quello di sorpresa, e ban cu abota ribe cambio e no e cambio ribe bo ando e nang nos tingu bai no sta a bese bus drive manera nos avisavo am televidente cam ne nos bai conversa cu direttori a bese bus drive signor John Sanche a bese bus drive ti masha hopi idea be contavo stop por stop kiko te idea nan kiko tinha ora ki kaba ando kiko nos provroa di transporte publico pa lo che ta ABC bus drive transporte publico na kosou ando ku autobus bedrijf maniera bomes por amira nos a
a 30 anos em fase de digitalização de nosso serviço. Com a app que nós logo agora aqui também, que está disponível via de iOS, que é um iPhone também, por download na app, mas na autobusbedrijf está cumprindo com toda a informação tocante de seu serviço na Pueblo de Kosovo, mas agora aqui também, naturalmente, nós estamos portando iPhone também e nós estamos com o turista, fora de América, fora de Holanda, etc. Nós estamos usando o iPhone, então nós estamos também a app está acessível. Essa aqui é parte de digitalização, então me tequere com o autobusbedrijf agora aqui, também o transporte público em geral, para nós, para uma certa área na Kosovo, nós por isso também, nós frequência riba essa aqui. Isso significa que nós por quedar nem conceito que aqui pouco dia, nós por larga nos auto na casa, vai trabalhar com o transporte público? Sim, sei, seguro está a intenção. Naturalmente, nós não podemos fazer o tour de tiro, nós estamos fazendo o custap na chiquito, mas sei seguro está vira a direção para certa área de Kosovo seguro. Que tempo assim nós, por mira, a parte que o senhor Sanchez mencionou de agora, de app, de bus alto, smart, que tempo nós, por mira, mirele life, mirele... Acaba. Sim, nós fazemos uma demonstração de bus alta aqui. A bus alta aqui está um esforço conjunto, um public-private partnership. Essa aqui está. A intenção está para nós pôr sequer três de bus alta aqui na localidade crucial na Kosovo. Dois de Nanta, entre outros, nos postos da Ipunda, então nos postos de outra banda em Nanan. Em todo caso, nós queremos fazer uma petição para pôr a smart bus alta aqui. Então, é de três lugares, nós temos um de Awak na Onda, tá, e visão uma localidade que está bom apropriar para o Esaki. Sr. Sanchez, a visa, tu reparte na esta linha de desenvolvimento de ABC e Busbedrijf, tem mais plano para o Esaki? Bom, sim, eu quero fora de Smart Bus Halte, naturalmente, que facilita um passageiro que porta nem o telefone, não tem CQG, mas de facto você tem a possibilidade para digitalmente riba e bus alta você na um dos convoios em Tambaí. Me te quero que a parte aqui está um bom stepping stone para nós por seguir, quizás com o hub de Barber. O hub de Barber para nós, como ABC, está um hobby crucial, nesse sentido, que nós por bem com um transporte público com frequência muito mais alto para o pueblo de Bandabau também. Isso significa que a cabeça, em vez de, por exemplo, o guarda um transporte duas horas, e vira menos hora que é por aí um transporte mais lia? Sim, no momento aqui, de maneira que a frequência está aproximadamente cada 2 horas e 15 minutos. Se nós por logra junto com o governo para nós instalar o hub na Barber, então agora nós podemos muito mais a frequência muito mais boa, nós estamos papiando de frequência de cada 40 minutos. Mas sim, naturalmente, em conversação com o governo, nós estamos a delinear isso aqui, então, me requerer, é um grande futuro para o transporte público seguro. Nós repetimos, nós não podemos fazer de tiro, mas, step by step, nós estamos indo em uma boa direção. E ora, se o senhor sente que está por está, e ora, está vira outro barrio também. Algo que nós temos de Barber, que está na parte de banda boa, por assim, a parte de Meme e a parte de Pariba também? Correto. Naturalmente, ora que nós temos com a hub de Barber vai funcionar em prática, nós temos sacado o seu challenge a avô. Então, nós temos sim a fundo, paulatinamente, ora, nós vamos aplicar o mesmo modelo aqui, em outra área de Kosovo também. Senhor, sente sua mensagem para o dia de transporte público? Bom, eu quero que o Unitur realize que o transporte público está uma utilidade. Então, com a visão aqui, nós estamos dentro do desenvolvimento do próximo ano da companhia. Nós estamos provando muito mais tanto do autobusbedrijf. Naturalmente, nós estamos mirando nos últimos 4 anos da Kiko. Nós podemos fazer um slag digital imenso. Uma reorganização também com a turma a dona sua fruta. Mi te quiere challenge tanta grandi ainda, anto non sta bai pe.